Took my whole life just to feel that. Now all this feeling's never let me down. A thousand places everywhere I go, I feel the heart's beating. And even far, this is my home. Oh, it never let me go. Oh, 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 never let me go. Oh, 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 never let me go. All these feelings never took me down. A thousand places everywhere I go, I feel the heart's beating. And even far, this is my... Dá um tchauzinho aqui pra câmera, galera. Nossa, graças a Deus, uma hora eu achei que eu ia ficar travada ali no ensaio. E o Diego? Aquela moça que tava bem cansada, eu fiz bem lá. Tá bem, Lu? Tô susto, rapaz. Que bom. Vamos ver o Diego. Ah, Tamires. Aqui o Ed Blazer. É pelo lado de lá, desce por lá. Tava mal. É meio perigoso, cara. É por aí? Então, susto. Ele é mais perigoso. É mais inclinado. Deixa eu sair daqui pra dar espaço. Laurinha. É vídeo. É vídeo. Ah, eu vou descer. Eu vou rolando. Olha que tem mais, gente. Foi essa primeira parte da subida. Tem outro igual. Aí, ó. Se fala, acho que nós vamos jogar você aqui. Ei! Sami, vai por lá, ó. É. Aqui é muito inclinado. É, aqui é meio mais inclinado. Lá é mais. Deixa eu sair daqui pra você tirar. Oh, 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 never let me go. Oh, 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 never let me go. Feelings never took me down. A thousand places everywhere I go, I feel the heart's beating. And even far, this is my home. Oh. Eu tô gravando. Ah, Júlio! Ele quer pegar uma videocacetada. Eu quero. Uma descendo, rolando lá de cima, leva todo mundo. Você viu, né, que dá pra ver as ruas, assim, bem, bem grande. Ali que é a represa? É. É a represa? É a represa de Iraí. Que é?